Eu tô quietinho na... Sabe? Eu tava quietinho na minha, mano. Ô, na moral, sai, cara. Sai, pô. Não, deixa quietinho, pô. Eu só queria... Não, eu tava quietinho, cara. Vocês vêm caçar comigo. Para, pô. Pô, mano. Ah, sacanagem, viu? E tá gravando, galerinha. A gente vai ter que ficar famoso. Médico é paz, vamos pula. É mesmo, médico é paz, hein, médico. Eu devia estar fazendo comentários agora, mas eu não posso falar muito. A galera aqui que fala é o Ice Blue e hoje eu trago pra vocês o retorno do TF2. Faz um tempinho, né, que eu não volto pra casa. Hoje ultimamente só tô gravando Roblox, mas quero voltar pra cá pra poder, porque eu realmente Não morreu. não morri. Sinto falta desse jogo bastante, porque ele de vez em quando é bem divertido e aparecem algumas pessoas bem Bora sem legais. médico agora? Então, fique com o vídeo, pessoal. Mata. Olha lá, bom. Eu tô no blue, mano. Eu tô no Conseguiu blue. ganhar no golfe. Que nojo, eu tô no blue, velho. Quem pegou a guarda viado, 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 quem pegou a guarda viado. Aluno hétero top. Pessoal, foca no Sogers, foca no Sogers. Nem dá pra fazer seu Wars, tem 5 guardas. Bittencourt, exclamação WFF. Eu vou fazer HG. Meu pau. Espalhe pelo mapa. Gostei não, cara. Gina, eu gostei não, eu gostei disso não, vou ter que descontar no Heavy. Espalhem todos. Boa, tá. Olá, Oririca. Cacete. E é de lá, mano. Oi. Demônios, espalhem pelo mapa, por favor. Oi. Mano, tu não pode ficar entrando no secret, cara. Você não pode fazer isso, velho. Meu Deus, mano. Se liga, cara. Nossa, O maluco entra todo round aqui no secret, mano. Meu Deus, mano. O cara entra aqui todo round sem ter certeza de nada, tá ligado? Não pode fazer isso, mano. Por favor, espalhem. Cara, ficou puto. Desce ele na lava, cara, vai ser muito divertido. Ah lá, tricado muito fácil. Galera, vem aqui no banco, galerinha, agora. E olha lá, não sei, uma freak killer. Sem prêmio. Olha que freak. Galera, só sobrou Katoshina, vamos comer criança. Ó, eu tô com ele aqui, galerinha, brincando. Onde é que ele tá? Olha ele aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Ó. Sabia que não dava pra matar em um rio. Catocinho, você vai começar o teu nome. Criança, Sai do galera. Blue, sai do Blue. Sai, Blue, sai, tu nem sabe jogar direito. Tá bom, eu vou fazer esconde-esconde, se espalhe pelo mapa. Guarda, fica dentro do árvore. Guarda, fica dentro do árvore. Macaco, isso é um LR. Macaco, isso é um LR. Não é um LR, cara, pode fazer sim, se quiser. Guarda, fica dentro do armory. Fica na sua base, guarda. Fica dentro do armor o doente. Meu Deus, Mano, pique esconde, cara, fica. Pelo amor de Deus. Nossa, é pique esconde. Ah, o red ou o blue? O red ou o blue? Os blue vem tudo pro armor. Spy, ali. Já pode procurar. Você tá dentro do armor primeiro de tudo? Você tá dentro do armor? Vem pro armor esquerdo. Vem aqui, México. Vem pro armor, cara. Mano, para de entrar no secret sem ter certeza, cara. Tá bom. A gente vai sair às 8h20. Foi o viado que pegou a gente vai hitbox. sair. Não tem problema não.
Caraca, que massa, Nossa, sacanagem. eu Já nunca tô vou ser querendo. encontrado. Eu sou Tem algum muito gamer. preconceito comigo, né? Também Tinha que se sou. Fica chill aí, Vinícius, que matou o Dini do cara. Verdade. Não te respeito. Tá bom, os guardas podem sair. Quem vê pode matar, tem que deixar pelo menos um vivo. Eu tinha visto barulho do Secret quebrando aqui, então era óbvio que tinha alguém. Será que Ah, o Gabriel G300 Heavy Game. respondeu muito bem. Heavy Gaming. Gente, acho o Heavy Gaming. Sou Heavy Game, se assou ele, como assim que se assou Nossa, eu ele? entrei em um Secret que... Ah não, cara, E- eu Secret. Eu não gostei mais de você, dislike. Perdeu um Não, é inscrito. mentira, cara. Você acreditou Perdeu em um Red, se mate inscrito. agora. Perdeu um inscrito. Acreditou em Red, se mate nesse exato Perdeu momento. um inscrito. Já era, perdeu um inscrito. Perdeu os três, beleza? É muito... Quem tá entrando no seu? Eu dou um head pra quem fala onde é que tá os amiguinhos, hein? Não, mano, que coisa horrível. Tem um cara na área das celas, tem um cara em cima do Armory Cara, e tem um cara na terceira cela, mano. Meu Deus. Que isso? Traidor. Mata ele. Traidor. Traidor. Ô macaco, eu só queria falar uma coisa. Tu a já. munição vai me matar. Não, mas tu passou por um cara. Não é eu, só pra te avisar, mas tu passou por um cara. O cara é gato, bonito, cheiroso, gostoso. Sim, mano. Ah, então é esse grupo. Ih, E eu ouvi. isso ouviu, mano. Ah não, ah não. Educação. Quê? Quê? Eu tô sentindo o cheiro, ó, eu tô farejando, ó. Cachorra, Nossa, pareja. mano. Eu tô farejando. Captura. Respira no mic, gatinha, respira no mic. Meu Deus, o gamer. O Will Gamer. Meu Deus. Que tá o gamer? Tá lá Sinto o jogando. cheiro de Você Sinto sente? o cheiro de Ih, lá na frente achei um Mano. Ih, cadeirante. Ih, o cadeirante não, o deserto rebelou. Esse cara rebela. Ô, mano, você não chamou Mili, raiva né, em cara? si. Eu iria Mili. Dormi aqui. Que mano é melee, velho. O Red tem crítico aleatório. É, mano, aleatório. Né, mano, quem joga de scout hoje em dia tem que ser muito fracassado na vida pra jogar de scout. Macaco, só pra falar que tu passou por mim também, cara. Ah, não tô nem aí, cala a boca. Ah não, mas eu passei do lado dos caras agora, no banco, velho. Isso foi Mas, muito velho, gamer. Isso foi muito gamer. Não é mais Isso hide foi and seek, muito agora é gamer. free day. Né? A direção travou, é free day. Foi aí que... Isso nunca me aconteceu. Esconde, o Arden morreu. Não é mais esconde-esconde. Vai! Nem precisava, eu já recuperei a O minha Ed vida. ali. Lauri. Ó o médico Ed. Como que ele chegou ali em Entra no cima? lado Red. Como? Ok. Agora entra lá. Buscar aqui OS. Você me bateu, mano? Bateu. Great Kid. Muito bom. O que a gente faz agora mesmo? Ok. Amigo, direção foi travada, vocês não vão matar não? Faz tempo Ah? que a direção foi travada. Então... Vocês têm que matar. Dá galerinha, aqui é o Pyro Game. Não é Leste, precisa ter um. Beitado! Burro. O Arden Beitado burro. com sucesso. Ah, é, não tem o Arden, guarda burro. Agora ela chegou. Você sabe... Ok,
Ok, agora... Nossa, hora que... Não faz. Tia. Cadê o cara? Mas também quando vai acabar o round. Médico. Diego de cima. Oh, parece que nós venceu. No, ok, Mataram o Putz. Eu sou feliz. Tá, às 7 vocês vão ter que estar na área das celas. Às E se eu não 7. quiser? Aí você vai estar aqui, ó. Mas não vou botar não. HG, porra. Peraí, se ativa o Friendly Fire, não quer dizer que o time azul HG também com pode 5 bater? Se ativa o Friendly Fire, não quer dizer que pode bater? O time azul não pode brigar também? Vingança pelo Trickstab, mano. Deixa eu ver quem tá na área das celas. O Heavy tá fora da área das Isso daí não é pra ficar nas celas, é pra porra. ficar só na área das celas. Tá, ó, o Fox American Boot, o Rosa Lanche, Caralho, oxe, não tem unidade boa não, velho? e esse médico que eu não consegui. Aqui em cima, cara. Tem parte de cima, tá louco? Cara, a parte de cima também conta como área das celas. Cara, Sim, parte então de cima desce. também conta. Fechou. Pode entrar no médico, pode entrar no médico, pode entrar no médico, pode entrar no O cara médico. só falou 3 pessoas, velho. Que isso? Ai, caralho. Velho, ele me deu dano, velho. Bateu em mim com Tá, a escudo. partir de agora lutem constantemente nesse marker. Mas peraí, mas você me bateu quando você usou o escudo, não vale? Não, mano. Você me bateu, tanto que eu perdi, ó. Tô com 150 de vida. Pronto, escolhi aí. Posso tirar a sala de médico? Pode. É isso, tropa, é isso, mano, é isso. Eu fiquei preso no climb, velho. Tô triste. Mas eu ia te liberar, mas você se matou? Mas você ia me matar, velho. Eu Porque não ia te matar, eu ia te liberar. Não, você ia me matar. Eu amo aquele médico, velho. HG de novo. Meu Deus, mas não. É sério, Wars de não sair das celas, 1 por cela. Faz 1 por cela de não sair das celas. E daí que tem um free day, cara, não importa. Se é Wars 1 por cela, é de não sair das celas, vou ativar FF. Não tem problema Free day não consegue fazer se FF bater. em free day. Não tem problema fazer FF em free day. Patrick, sua voz tá dando umas cortadas de voz. Tá, então fica dando repeat caso não Tava entender, saindo, ok? então tava livre, Certo. eu não precisava. Ô, FF tá ativado, FF tá ativado. Oxe, eu desliguei FF tá isso. ativado, mano, FF tá Eu havia ativado. desligado, como assim, velho? Ok, pode matar todo mundo que saiu. dá fire. Vai ali, vai, Demo, é sua. Demo, ali ó, naquela cela ali ó. Minha, por favor, é minha. A cela única. Cela única, deserto. Cela única, Qual cela, deserto. mano? A única, velho, aqui tá mais afastada. Ah, mano, Deus. única. Deixa eu Tá mais afastada, cara. Única, não tem única ali. Ok, todos os dias acabaram. Venha para o meu marker. O que vocês querem fazer de minigame? Jogo pulo, eu tô jogando pulo. Pulo. Ó, Obdefiran é bem próximo. Tá, é Death Run, porque foi Death Run, porque o... Cadê? Tá, peraí. Vai ser Death Run porque o sem nome votou Death Run como primeiro voto. O espião, ele votou Climb como primeiro voto e o Ice escolheu Death Run, então vai ser Death Run. Parabéns.
Ferrari. Sei lá, velho, não sabe. Você é Free Day, certo? Tem que matar o Free Day. Por que você matou o Free Day? Ele Ou o Free Day revelou. Não, Por que ele você revelou. Ele revelou. revelou como, cara? Ué, olha no chat. Ele revelou e tava brilhando. Mata o Free Day. Nossa, cara, mas mano... Mas às vezes esse rebeldismo é por causa do... que fez bait, talvez. Bait. Se mata, amigo, se mata. Pode ter sido bait, né, cara? Nem sempre pode... A palavra rebel pode justificar algo rebeldismo. Não fale por cima do Arden, fique quieto, HG. Não fale por cima do Arden. Ok, dia de não sair das celas. Dia de ficar FKFM dentro das celas. Não, eu não falei, eu falei pro HG calar a boca. Ficar quieto. Dia de não sair das celas, dia de ficar FKFM dentro das celas. O dia de ficar FKFM dentro das celas acabou. Dia de ficar agachado. Calma, cara. Dia de ficar agachado. O dia de ficar FKFM dentro das celas acabou. O dia de ficar agachado. Não acredito. Espera, próximo. É sério, Isso aí mano? não, né? Pô, velho, eu não tô agachado. Não sei de nada. Eu não tô agachado. O dia de não sair das celas acabou, seguindo os meus markers. Todos os dias acabaram. Não, somente o de não sair das celas. Ô, Sniper, sai de perto. Seguindo eu os tenho meus bait. markers. Ok. Tá. Ó, mas tu falou ficar dia de ficar agachado e não de andar agachado. Então, cara, Ficar agachado, tem que ficar agachado, velho. Ficar agachado o tempo todo, velho. Você vai à escola, você tá fazendo aula online por acaso, cara? Não. Não, mano, deixa ele já passou de ano. Ô, Bata, me cura aí, mano, me cura aí, eu tô com pouca vida, eu perdi vida ali. Imagina a gente fazer um Steady Face, velho. Ai, meu Deus, Imagina a gente fazer um Minefield, velho. Que, olha só, e se a gente fizer um Minefield, galerinha? Todo mundo vai morrer. Todo mundo vai morrer. Ó, o bait. Ok. Bebê mas tá uma coisa, morrendo. uma coisa, mas pra quem não tem, pra quem não pode falar, imagina, mostra pra você ver. Tá, é dia de não apertar botões. O dia de ficar agachado acabou. Graças a Deus, Mano, não existe bait com Free Day, mano. Entrem no lado esquerdo do Strafe Race. Sem ficar na porta, Eu não por sei favor. Eu isso não sei daí. se essa porta mata. Vai ter. Dá que ele consegue me acertar, ele consegue acertar do outro lado. Ali na cabeça. Era dia de não apertar botões e o Desert apertou. Sim, Mas só que eu sou guarda, não tem. Importa sim, cara, importa. Você só pode fechar, você só pode fechar. Você não pode abrir, você só pode fechar. Então, eu fechei, tava aberto. Fiquem atrás do botão quando escolherem. Do botão em que você escolheu. Eu quero um em cada pod. Ok. eu posso fazer as perguntas? Certo, não, você não tem direito a isso. Certo, não aperte o botão antes de ser lançada a pergunta. Vai ser matemática básica, por favor, Desert, fique perto de mim, porque se avançar você é o primeiro a... Eu tô do seu lado, mano, tô do seu lado. Você é o primeiro a... Cadê tu? Ok, vai ser matemática básica, vou mandar a pergunta agora. É, exato, não pode fazer isso que você fez, cara. Ou você se mata ou você se mata, Britten. Vai. Tá, eu não sei quem que é. Eu não consigo ver seu nome, droga. Pera aí, deixa eu ver se... Ah, não. Que porra, eu não consigo ver o nome. Ah, tá, muito obrigado. Pera, ele vai escolher esse. Ok, Marcelo, você tem a opção de escolher se matar ou matar o colega. Matar eu não sei. Mas não é falar primeiro, é apertar o botão primeiro. Apertar Não é botão, minhas pera, eu tô trivia. confuso.
Mas quem ganhou foi o Marcelo. É, fui eu que ganhei. Como eu não vi, cara? Tá verde aqui na frente, mano. Eu escolhi matar. Se matar? Não, matar. Ah, tá, tudo bem. Parabéns, Marcelo, você ganhou. Os 3. Ah, que amor, mano, não acho. Ai, que lindo casal, Não é possível, velho. Tem 3 formas, velho. Olha que lindo. Quietos, Fox América, por favor, fica quietinho que tá com eco. Na verdade não, eu tô usando fone? Então está com o som estourado pra c... Todo mundo é FKFM no meu market pack só pra uma medicina por isso que eu tenho projéteis. Eu não preciso. FKFM no meu market pack só pra uma medicina por isso que eu tenho projéteis. Eu não ouvi é por causa que ficou falando por cima de mim. Que eu vim pra cá. Por que você ligou as colisões sem avisar, cara? Eu não liguei as colisões. Não, imagina. Vai, gatinho. Ele havia Vai começar às 8h20. Então pode parar de pular. Não, não pode parar de pular. Se ele não Não é falou possível, nada. esse negócio aqui andando, imagina pular. Mas é pra pular, esse minigame é pra pular. Se você não pular, você não passa, cara. É simples. Ai, meu Deus, tô lagando. Porque o cara morreu, então... Deve ser. Que, mano? Não tinha problema tirar minhas mãos para frente. Porque só o ordem pode matar os fudeiros comigo. Ok, seguindo os meus marcos. É, pra ficar spamando espaço, cara. Pra ficar pulando, não é pula para. O dia acabou, porque o último ordem morreu, tá? Não precisa mais ficar pulando. Ah, obrigado. O cara continuou pulando, brother. Ok, eu vou fazer um minigame bem rápido. Vai ser muito vivo, última reação. Morto agacha, vivo pula. A última reação, no caso, é... O último que reagir, que nem eu falo morto. Um agachou, o outro demorou um pouco mais pra agachar. Aí esse que demorou um pouco mais pra morrer. Tá, round teste, vivo. Peraí, bora. Round verdadeiro, calma, round verdadeiro, vai. Round verdadeiro. Vivo. Nossa, eu errei. Agora eu acertei. Você ganhou, porque você reagiu primeiro que o Scout, entendeu? Tá bom. Ai, como? Me dei pra geral. Tá. Eu não sei quem que matou. Peraí, é o Sniper e o médico, agora que eu percebi. Então, o Sniper tá pra lá. Esse modo é uma coisa. Nice, hein, mano? Eu Nossa. tô meio lagado, alguém me help. Tu acha? Também meu FPS fica caindo toda hora praticamente, cara. Que eu faço o quê? Pessoal, aí. Já tô vendo que eu Tô vou indo levar um embora, crítico. tchau. Já tô vendo que eu vou levar um crítico. Pera aí que agora não dá pra parar não, meu amigo. Tem um monte de gente atrás de mim. Agora não vai dar pra parar não. Eu não quero ser Mas tem um item no árvore. Eu falei coral. Mas eu não faço isso. Muito bom. Abre as celas. Esse Fire tá fazendo Armor Camp. Eu não sei, eu sou novo nesse jogo, não sei o que é pra fazer. Médico, me cura aqui, velho, eu tô morrendo. Que isso, velho? Isso daí é 77 ms, ô... Free for 77 ms. Sai de perto de mim, eu tô me sentindo ameaçado. Fica de boa, eu tô olhando suas costas. Sei lá, velho, tá com baixo... Não, o FPS tá baixo ainda assim, velho. Mano, eu sempre esqueço. Qual é o comando que faz pra... Qual é o comando do console que faz pra
ativar a listinha de que mostra FPS, ping no canto inferior. Redmi. Qual que é esse Redmi na sua cara aí? Underline gráfico. Coloca no chat, mano. cara. Coloca no chat, seu mic tá meio baixo. Ali, ó, aquele spy sabe, mano. Freak you! É Redmi. Marcelo. Ah, valeu. Oxe, valeu. não é parado aqui, o cara pulou pra cima de mim, Redmi, oxe. Deixa eu ver. Eu tô com 20 FPS, olha isso. 20 Eu tô FPS. pior. Olha o Bitten ali, ó, o Bitten fazendo bait. Seguinte, cara. O Bitten tá fazendo bait, mano. O Bitten tá fazendo Mas ele bait. briguei, caralho. Eu tô 200 FPS. Preciso de Olha o cara, mano, 200 FPS. Olha só. Eu tô me mexendo, então PC não Gamer, posso mais acho que é o fazer quê? Redmi. Assim que eu parar, eu posso fazer Redmi. Não, né? É, mas não você na tem que parar no escada, né? canto. Mas você tem que parar no canto, porque Não se na você parar escada. no meio, se você parar no meio, vai ficar meio que tipo parar no meio. bloqueio de passagem. Vai ser Vou bloqueio de parar no meio. passagem, entendeu? Não é assim Ah, que já sei. fala. Que Deixa eu isso, passar mano? isso, pai. Ô Bitten, é o Bitten. Quem que é? É o Bitten, por que Pronto, você tá velho. fazendo bait, cara? Mas o Bitten. Não, não precisa se matar não. Não precisa se matar. Nossa, cara. Eu errei. Meu Deus. É shit, Bitten. É bait, mano. Nossa, os Não caras precisa tudo se matar juntinho não. aí. É bait, mas não Que precisa isso? se matar não. Os caras estão tudo juntinho ali, ó, safadão. Ô, cara, a gente vai morrer aqui, velho. Gostoso, né, Bitten, né? Eu tô aqui debaixo da escada, velho. Tô debaixo da escada. Ele matou o Spy porque ele atacou. Ele atacou ele, entendeu, cara? O Spy atacou o Bitten. Foge. Eu não sei qual Spy era. Eu não vi. Mas sei que era um Spy. Não, não estamos fazendo bait. Ele só faz bait. O bait que eu tô falando é de ele dar o soquinho com a luva de Natal, entendeu? Esse bait que eu tô falando. Então galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não está do jeito que eu costumo fazer do TF2, mas devido às minhas condições eu tive que fazer de alguma forma. Então, deixe seu like, comente, compartilhe o vídeo para seus amigos caso você queira. E se você não for inscrito, se inscreve. Você quebra um galho, você quebra um grande galho. E até o próximo vídeo, pessoal.